Olá, criaturas e criaturas, Sardivação Medonha, é nós aqui de volta, trazendo mais um vídeo para você. Hoje nós estamos novamente na Macadâmia e nós vamos mostrar uma nova opção aí para quem mora na zona rural, né, chácara, tudo, galinha. Vamos criar galinha. Será que compensa criar galinha? Será que vale a pena, né? Nós temos aí, você viu ali as galinhas mais adultas, né, as galinhas que já estão botando, e aí uma ternada aí de que já foram chocadas aqui na chácara, né? Essa aí é a mais nova, né? As mais novas criações. Essa aí foi chocada pelas galinhas. Aquela primeira foi chocada pela chocadeira. Tá aí um casal de peru e o menino fazendo um teste aí. Isso é do meu filho aí, que ele que gosta de tomar de conta disso aí, né? Ele comprou esse casal de peru ainda franguinho, né? Novo. E a perua, com a ideia, né? Vendo os conselhos aí, que a perua é boa pra chocar, né? E ela botou dois ovos, né? Só dois ovos e já resolveu emperrear. Aí deitou no ninho pra chocar. Ele resolveu botar uns ovos aí. Não tem muita raça, não. Isso aí é meio de qualquer tipo. É bem caipira, tudo caipira mesmo, de qualquer tipo, né? Mas ele botou uns ovos aí pra chocar na perua e pra fazer um teste. Aí começou, as galinhas começou a emperrear e ele foi botando os ovos na diz, pra galinha deitar em riba. Essa aí foi uma das primeiras da chocadeira. A chocadeira deu muito problema. Ela tem uma chocadeira de 40 ovos, ela tava sendo boa, mas dessa vez, não sei se é questão do calor demais, né? Falta de umidade baixa, andou perdendo muito ovo. Então tem aí um lote de franguinho de várias remessas, várias idades, não compensou muito bem, não. Mas aí ele resolveu botar os ovos para as galinhas chocar, né? Que os ovos que as galinhas botaram, e as galinhas mesmo iam chocar. E aí botou ali na perua, né? Deu uma ternada boa na perua e foi umas três ou quatro galinhas. Saiu uma ternada boa, não cheio, não chegou 100%, mas foi mais, a porcentagem foi maior do que a da chocadeira. E aí 30 e tantos pintinhos, 32, 3, não sei, né? Que saiu assim praticamente quase nos mesmos dias. E nós vamos fazer um teste aí pra ver que se vai funcionar ou senão, se nós voltamos pra chocadeira novamente, né? Mas vale a pena, né? Vale a pena. Não é aquela coisa assim que fala assim, compensa, que louco medonho que dá, né? Às vezes fica elas por elas, né? Geralmente elas por elas, mas só o prazer que a gente tem de, né, de distrair aí, cuidar dessa bicharada. É um trabalho, né? Mas é para nós que já tem muito trabalho, mas um trabalhinho a mais, um trabalhinho a menos, não faz muita diferença. Então, se aí incluindo aí mais esse trabalho, essa função aí de tratar desses pintinhos, dessas franguinhas, dessas galinhas, a gente vai passando o tempo, né? E é mais um tempinho para nós agradecer a Deus a oportunidade que nós temos aí de estar movimentando, né? Bom, eu espero, o vídeo é curtinho, né? Eu espero que você gostou do vídeo. Deixe o seu comentário, a sua impressão, o que que você acha aí desse trem de criar galinha e tudo assim. Dá muita doença, né? Muita peripécia, mas vamos romper. Quero que você seja laicoso, né? Não é laicoso no começo. Então, like agora, se inscreve no canal, arruma mais um inscrito pra nós. E não esquece de deixar aí o seu comentário, né? A sua impressão. Um abraço pra você. Fica com Deus e até mais. E naf, naf, neném. Cara, que é hora, nós volta para mostrar mais um tiquinho da nossa chácara macadâmia. Até.